legais que eu vi. Não tinha quase ninguém aqui, mas o menino não tirava um sorriso do rosto. Foi incrível. Tinha uma pessoa vendo, e era eu. O menino tava super feliz, sacou? Fazendo o que ama. Foi simplesmente incrível. Whatever happened to your service, make my heart beneath the veil. Why can't you see that I am standing?